Boa noite, telespectadores de todo o Brasil. Agora vamos apresentar o nosso Oscar 90, com os melhores filmes selecionados para você. E agora, esses serão os seus... Vai, volta! Volta! Deixa assim daqui. Ah, vamos começar de novo. Vai mostrar aí a cagada que a gente fez. Tá, me conta a música. Vê se você vai lá no Brasil. Ele escolhe essa? Mano, mas o que eu ia falar depois da nossa? Era os prêmios. Eu tava segurando, mas aí ele começou a dar risada. Não, foi mancar também. Eu tinha que começar a rir no começo. Ai, puta, já bichou já. Vai de novo, de novo. Até que eu me fando aqui pelo nariz. Ah, muito engraçado. Só calma aí, eu vou ter que pôr Oscar 90 de novo aqui, hein, mano. Vai, tá limpo, vai. Faz tudo de novo. Não dá! Não tem muito filme, hein, meu? Ai, cara. Volta, tu. Ué, tá acabando, hein? Ai, pra lá, não. Ó, fica sério, hein? Deixa. One, two. Ué? Tá gravando. Espectadores de todo o Brasil. Agora iniciaremos nosso Oscar 90, onde mostraremos os filmes selecionados para você. E agora apresentaremos nossos melhores produtos para... Estes são os prêmios que são... Estes são os prêmios que serão entregues para os melhores filmes e atores escolhidos pelo público no ano de 1990. Pela primeira vez no Oscar, será premiado o melhor filme educativo, Sociedade dos Poetas FDP! Solicitamos a presença de Tetsuya Oshiro para receber o prêmio pelo filme Sociedade dos Poetas FDP. Eu ganhei! Muito obrigado. Tetsuya Oshiro, como você está se sentindo recebendo esse grande prêmio pelo Oscar 90? Eu estou. Muito obrigado, Tetsuya Oshiro! Deixa eu me falar! Agora vamos fazer a entrega do prêmio urgente já! Já! Não, já! Ah, tá gravando. Não, é que eu quero ver se... A gente for filmar, aí dá pra levar seu Nokia, man. Fica bom.